Deus. Glória a Deus. Amém, saudações. Irmã Célia, que bênção que chegaram de viagem. Como é que foi o culto lá no Brás? Irmãos, eu tô com o Nero 4 de novo aqui, tá bom? Hino 256. Hino 4, irmã Pri. Thank you.
perdoa que eu errei no meio do hino, Sansão mordeu meu pé, que eu dei um pulo. Meu Jesus amado. Glória a Jesus. Amém. Mão Kleber, paz Deus, Mão Kleber. Deus abençoe. Bendito Deus. Vozinha, estão perguntando da senhora, vozinha. Glória a Jesus. Hino 433. Glória a Deus. Essa mulher. Você secou o cabelo? Eu não lavei agora. Ah, tá. Canta, vozinha, porque eu não tô conseguindo cantar. Jesus, eu vou abrir essa porta lá. Meu Deus. Eu também troquei luz, eu pensei que ia ser frio. Glória a Jesus. Agora eu vou ter que tirar. Meu número Deus. Agora? 341? Não, não sei. Não, pediram ainda? Pode ser o 341, pode ser. Ué. A senhora tá bem atrás, vó. A senhora tem que vir aqui do meu lado, ó, porque senão não dá certo. Ah, vou virar o celular. 3, 4, 1.
fala aqui, só Deus. Deus. Pode cantar. Vou diminuir o tom pra senhora cantar soprano, tá bom? Ainda mais sem óculos. Sem óculos, quer que eu toque? Pode lá. Isso. Até achar aquele hino que eu gosto de tocar. Já que eu não guardo os números. Mas eu quero o Inário 5. Que problema, hein, vó? Já deu o Inário 5, ó. Tá difícil sair live hoje. Já deu o Inário 5 hoje, ó. Pô, assim, eu não gosto do Inário 5. Mas eu, pra você botar o Inário 5? Esse ali, 4 bemóis, tá louco. Esse aqui é que só... problema. Mas vamos pro nosso cantinho da live aqui, irmãos. Que... vai dar certo esse negócio aqui. Deixa a menina, vai.
Deixa eu mudar lá, vozinha. Deixa eu mudar lá, porque esse negócio não vai dar certo. Meu Jesus. Fala com os irmãos daqui, eu vou até arrumar ali. Não. Declara só pra visita. Não dá pra fazer live. Tá difícil, aí. Nossa, meu cabelo tá tudo esfarrapado. Fala com os irmãos, vó. Os irmãos estão aí olhando. Irmã Cecília, paz de Deus. Quem tá, mais irmã, que eu conheço? Tá, irmã Ezequiel, irmã Célia, tá. Vários irmãos, tá? O irmão Kleber tem vários irmãos. Irmã Maria Rosa, paz de Deus, minha irmã. Irmã Silvia, Priscila. Serafim. A irmã Priscila aí também. A irmã Priscila. Priscila Silva. Cecília Lessa, a paz de Deus. Diego Bianco. Bianca? Diego Bianca? É o irmão Diego que veio aqui em casa, de Itaberaba. Ah, paz de Deus, meu irmão. Tudo bem? Quando que vai vir nos visitar novamente? Agora acho que é por lá, né? Venha quando Deus preparar. Mais fácil os irmãos vir do que nós irmos para lá. A gente que faz ideia que seja mais fácil. Glória a Deus. Glória a Jesus. Mancélia, paz de Deus. O Diego, de novo. Diego, Bianca. É o irmão Diego da irmã? Os irmãos que vieram aqui em casa, meu amor. Os irmãos de Itaberá. Lembra que veio um casal aqui em casa? Lembro. Nem lembra mais. É o policial? Não, esses são de Minas Gerais, viu? Como você não lembra mais. De Itaberá, eu me lembro que eu conversei com ele. Nós somos no shopping, em Balneário, vozinho. É, nós... Lembra que a gente foi jantar no shopping, Balneário? Ah, ou já esqueceu também? Isso eu lembro, nossa, você comeu só um pouquinho pra não gastar. Eu comi à vontade, você me xingou, porque eu peguei bastante. Não, mas é verdade, não é fofoca. Glória a Deus, irmãos, perdoa a minha simplicidade. Glória a Jesus, meu amado. Deus amado, Santa avó, Deus. Olha, se depender da avó, a segredo de Estado, olha, tá tudo pego. Como é que é? Segredo? Deus, Santa Deus, Deus maravilhoso. Glória ao teu santo nome. Não perco a comunhão, irmã, estou brincando, mas é um negócio sério. Para, vó! Vozinha, a senhora tem que aprender a ficar quietinha. Me perdoe, meus irmãos. Olha, que hoje estou com a risadeira. Acho que vi um passarinho verde. Vou dar uma bala pra senhora. Glória ao nome do nosso Deus. Glória não. A Deus. Precisa ficar na comunhão. Não tem nada que ficar rindo com um passarinho verde. Glória ao nome do nosso Deus. Ó Deus na causa. Glória a Jesus, amado Salvador. Se tem Deus, poucos irmãos ainda. Stefano. Se Deus não tiver misericórdia. Stefano. Olha, só Deus. Stefano. Essa luz é um problema. Tinha que ser aqui, ó. Meu Deus. É muito na cara essa luz aí. É, muito forte. Glória. Eu tenho dificuldade de soletrar os nomes aqui. Tem que ir na aula de alfabetização. Santo Deus. Elienai. Oi, Elienai. A paz de Deus. Tudo bem? Mãe Priscila Silva Rocha. Mãe Marina, paz de Deus. Irmã Silvia Serafim. A Silvia esteve aqui em casa. A gente comeu pizza, lembra? Irmã Silvia Serafim? Lembra que a gente comeu pizza com eles aqui em casa? Que veio as irmãs aqui, vários irmãos de Itajaí. Ah, é Matão. Essa de Itajaí? São lá de Matão e moram em Itajaí. Ah. Não lembro mais. Lembro, claro, aquela noite. Nossa, a mesa ficou cheia de pizza. É? Que não passou a pizza na porta, a gente teve que virar a pizza do lado e quase caiu no chão. Eu vi quando estava na mesa só. Vamos então. Piadas internas. Hoje vocês descobriram todos os podres aqui de casa. Pelo amor de Deus. Wagner. Olha, vai cair na... Não fale assim. Podre. Olha o respeito que há. Pelo amor de Deus. Aqui, ó. Você vai tocar? Agora não. Ué, não vai? Toca um hino. Mas esse cenário eu não toco nesse, Wagner. Eu quero hino 5. Esse eu não gosto.
Não sou mais acostumada, aprendi nele, coitadinho, mas agora não gosto mais. A irmã falou que é pra tocar só nesse. Que menino que eu tô querendo, Deus. 258, onde que está? 258. Nossa Senhora. Oh. Misericórdia, vó. Vó, para com isso, vó. 258, misericórdia do Senhor Jesus. Tem piedade de nós. Tenha piedade, Senhor. Pobre de nós. Dois bemóis. Ah, se não ligar o órgão, não dá pra tocar. Nossa, você nem ligou, meu amor. Meu Deus. E agora não regulou aqui? Os negócios? Senhor, agora tem misericórdia. Dois bemóis. Seja Deus. Glória a Deus. Senhor da glória. Sim, meu amor. Poderoso. Eita, glória a Jesus, meu Santo Deus. Bendito Deus. Deixa eu fechar essa cortina aí, porque fica refletindo aqui. Glória. Meu Deus, que lindo que ficou essa registração pra meia hora, vó. Ah, que bom. O pois Sérgio é. Disse que tá dando queda de energia. Ah, é? É, disse que deu umas quedas lá bem feias. Ó, tá piscando, viu? Tô vendo. Mas lá tá chovendo também? Ó, viu? Você tá onde que ele mora? Sérgio, ó, aqui do mercado. Ah, o Serginho, nosso Sérgio. Ah, meu Deus. Glória a Deus. Meu Deus, tá mudando. Ele começa a denunciar, aí é pouco. Glória a Jesus, bendito é teu nome. Aleluia. E no 248, o irmãozinho que tá pedindo que a vozinha tá lá. E no 248, viu, irmã? Paz Deus. Eu toquei esse ontem na. A vovó do irmão Léo. Glória a Deus. Aleluia. É, mas o 248 é do Inário 4, né? Não sei se a irmã sabe que é do Inário 4. Irmão Léo, é do Inário 4? É o Acanã Celestial, irmão? Ó, vó, tá piscando a luz mesmo. É. 248? É, se for esse destinário, né? É esse mesmo, vó. Acanã Celestial. Que legal. Irmãos, se caso caia a internet ou pare a live. Se
caso cai a internet é por causa da luz aqui, tá piscando, a gente tá vendo que tá meio esquisito o negócio. Em nome de Jesus, aqui não vai. Ai, que claridade forte. Não, cheiro não. Forte? Será que ele fez xixi aqui? Não. Xixi não fez, ele fez direito. Vó! Não, não é. Santo Deus, bendito Deus. Cinco sustenidos, seis! Ah, isso não é só misericórdia. Cada sol para lá me si. Não. Glória a Jesus. 2, 4, 6. 2, 4, 8, meu amor. 2, 4, 6 sustenidos. Vamos ficar na comunhão? Glória a Deus. Glória a Jesus. Irmãos, a gente está brincando, né, aqui, estamos alegres, contentes, só que nós estamos louvando a Deus, não é por vaidade, não é para se mostrar, nem aparecer, nada disso. Né? A gente quer tirar os irmãos da prova, da aflição, nós mesmos mandar a angústia embora, a aflição, através de uma simples live no celular. E que Deus possa entrar nessa live, no teu celular e aqui em casa também, e mandar a angústia, a aflição embora, a tristeza, o sentimento de incerteza, de insegurança. Então é brincando, é falando, é cantando hinos, é chorando também com todos que estão chorando, mas se alegrando também com quem está alegre. Então vamos louvar a Deus e que tudo isso seja para a glória do Senhor Jesus. Então nós louvamos a Deus em nome do Senhor Jesus. Amém. Glória a Deus. Pode ficar aqui mais do ladinho, meu amor. Aqui, ó. Aqui não dá para ver aqui a senhora. Ah, é. Em santa união.
Senhor, bendito é o nome do Senhor. Rei da glória, aleluia, santo é teu nome. Hino 257, hinário 4, irmãos. Santo é teu nome. Seja Deus. Hino 259. Glória a Jesus. Irmãos, a live hoje do Hinário 4. Tá bom? Santo é teu nome. Irmã Cecília, não tem o servo inútil. Só tem o 433, que é a letra, né, que cabe no hino 260. Todos os irmãos da Igreja Assembleia de Deus que estão assistindo a live, os irmãos adventistas também que têm sempre assistido, alguns irmãos católicos também que têm assistido, queria agradecer a vocês por nunca perder a live, estão sempre assistindo e mandam mensagem no direct, tá bom? Deus abençoe você que não frequenta a congregação, a você que também não frequenta alguma igreja, mas está sempre nas nossas lives acompanhando. Deus abençoe, viu? Pecado.
4. Louvado seja Deus. Depois o hino 46. Glória a Jesus. Aleluia. Santo é teu nome. Glória ao Criador. Aleluia. Bendito seja o teu Santo. Aleluia. Depois 330. Irmã Cecília, por favor, vê no hinário 5 qual que é o 330 que a irmã Tânia está pedindo, que deve ser do hinário 5. Ela não conhecia o hinário 4. Só para mim saber qual que é o hino, tá bom, irmã Cecília? Deus abençoe. Grandioso és tu, Jesus, e na verdade nenhuma força pode te vencer. Aniquilaste as hostes da maldade e te assentaste. Meu Deus. Não, que a Cecília foi ver 330 do hinário 5 para saber qual que é o nome. Eu não sei, irmã. É porque mudou e a irmã Tânia não conhece o hinário 4. O nome agora? Não sei. Pedi pra Cecília. Ao findar a jornada. Tá bom, irmã. Ao findar a jornada. Acho que eu já sei qual é. Agora 4:30. Thank you.
o terceiro verso. Entra, entra, Salvador, meu coração. Depois 45, irmã Pri, Deus abençoe, irmã Pri. Glória a Jesus. 375, louvado seja Deus. Glória a Deus. Então, irmã, vamos ver se Deus prepara a gente contar essas obras, tá bom? Santo Deus. Vinde, filho, filha, olha o reino que eu preparei para você. Você obedeceu a minha palavra, obedeceu os meus mandamentos, andou na minha santa lei. Olha aqui, ó, tudo isso aqui é para você, as ruas de ouro, os rios de água cristalina,
um novo céu, uma nova terra que mana leite e mel. Tem uma árvore plantada junto aos rios, e o fruto e as folhas dessa árvore são alimento e saúde das nações. A luz não precisa de sol nem de estrelas, porque o próprio Deus é a nossa luz. Meu Deus, sem igual a descer minha emoção ao ver meu Senhor voltar, e no lar da justiça e da perfeição, Jesus me fará morar. Olha a palavra cantada lá no rei. Deus, tem mais um hino pedido ali que eu não vi aqui em cima, irmãos. Vamos permanecer nessa comunhão. Deixa eu ver qual que é o hino. Eu não consegui ver. 44, eu acho que é. Se eu não estiver enganado, os irmãos, prepara o hino 44. Glória a Jesus. Eu acho que é 45, né, irmão? Glória ao nome do Senhor, rei da glória, aleluia. Essa aqui linda, Pai. Glória. Aleluia. Santo é teu nome. Aleluia, irmãos, eu vou cantar mais um verso desse hino para nós meditar nessa palavra. Presta bem atenção nessas letras aqui, porque a palavra diz lá em 4 de Hebreus que há um repouso sabático, quer dizer, depois de um período de trabalho, Deus trabalhou 6 dias e no sétimo ele descansou. E lá em 4 de Hebreus é uma promessa para nós, que naquele dia haverá um grande repouso, e se nós obedecermos a palavra de Deus, os seus mandamentos, e entrarmos debaixo do seu paternal cuidado, ele nos fez uma promessa. Assim como aquele povo do deserto, ao ouvir a palavra de Deus, mas rejeitaram a pregação, rejeitaram os mandamentos, rejeitaram a doutrina, e o Senhor jurou: jurei na minha ira, não entrarão no meu repouso. Portanto, se ouvirdes a voz de Deus, ouvirdes a minha voz mais uma vez, não endureça o seu coração, porque assim vocês vão ser como aquele povo que, ao ouvir a minha lei, a minha doutrina, a minha palavra, endureceram o seu coração, e jurei na minha ira, não entrarão no meu repouso. Portanto, hoje, se ouvirdes a minha palavra, não endureça o teu coração. Presta bem atenção, irmão, na primeira estrofe desse hino aqui, nós vamos cantar bem em comunhão. O Senhor vai te fazer entender o que é que está faltando. Santo é o teu nome, aleluia. Ao findar a jornada, repousarei. Olha o repouso no reino da eterna. Dar a jornada, eu entrarei no céu como meu Jesus. Aleluia! Irmão, irmã, só que tem um porém. Para você entrar nesse celestial país, vó, qual que é o hino Sou Feliz? Aleluia. Irmão, você sabe qual que é aquele hino Sou Feliz, Vou Marchando para a Glória? É. Aleluia. Aleluia. Achei, 278.
Presta bem atenção. Dois, sete, oito. Marchando para a glória no meu país celestial, em Jesus terei vitória e a vida eterna. Sou feliz. Segredo que está escrito nas palavras que contém dentro desse hino: vou marchando para a glória, o meu país celestial, em Jesus terei vitória e a vitória eternal. Bem alegre vou marchando, ouvindo o que Jesus me diz, e por fé. O que que é a fé, irmãos? A fé, irmãos, é o firme fundamento das coisas que o olho humano não consegue ver e muitas vezes nem tocamos. E por fé vou contemplando. E se é por fé que você contempla esse celestial país? Primeiro, você tem que nascer. E o nascer está aqui dentro. Glória a Deus. Aleluia. Dentro do teu coração. Esse nascimento ninguém pode fazer. O homem pode te obrigar, impor uma doutrina em você. Pode até te dar um banho. Pode até jogar uma água na cabeça. Mas o nascimento que Cristo, aos 30 anos aproximadamente, ao ir ao encontro de João Batista, e esse é o velo, porque batizava para arrependimento. Mas esse é o velo, disse: eu é que careço ser batizado por você, e você vem a mim? Convém que tudo se cumpra, e o Senhor nos deixou por ensinamento, por mandamento: quem crer e for batizado será salvo, mas quem não crer já está condenado por desprezar o Salvador. Na contracapa do nosso cenário, o ponto de doutrina número 5 e número 6, por isso que está nessa ordem. Prestar bem atenção. Isso aqui está escrito em Romanos 3, verso 24 e 25, 1 Coríntios 1, no verso 30, 2 Coríntios capítulo 5, verso 17. Nós cremos que o novo nascimento e a regeneração só se recebe pela fé em Cristo. Aleluia. Que pelos nossos pecados foi entregue e ressuscitou para nossa justificação. Os que estão em Cristo são novas criaturas. Jesus Cristo para nós foi feito por Deus sabedoria, justiça, santificação e redenção. Após esse novo nascimento ter acontecido dentro do teu coração, pela fé no credo apostólico, na fé cristã, a fé daqueles que creram que Jesus deu a sua vida por nós, e ao terceiro dia saiu do mundo dos mortos, tendo descido
em prisões para pregar àqueles que estavam no Hades, tendo ressuscitado ao terceiro dia, por cumprimento de sua profecia, que levantaria o templo ao terceiro dia. Mas acharam que era um templo feito de mãos humanas, mas o Senhor em si já cumpria a palavra, que dizia: não habitarei em templos feitos de mãos humanas, porque antes a minha lei estava nas tábuas de pedra. Mas aqueles grandes dias chegarão, em que as minhas leis imprimirei nas tábuas de carne do seu coração, não mais em pedra, colocarei na sua mente e no seu coração. Eu serei o seu Deus e eles serão o meu povo. Aleluia! E depois, o ponto de doutrina 6. Nós cremos no batismo da água com uma imersão, com uma só imersão, em nome de Jesus Cristo, como está em Atos, capítulo 2, verso 38, no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, Mateus, capítulo 28, 18 e 19. Então, amados, se hoje ouvirdes a minha voz, não endureça o vosso coração, para que não caia no mesmo exemplo do povo do deserto, que ao ouvir a minha voz endureceu o seu coração, e portanto jurei na minha ira, não entrarão no meu repouso. Hoje o Senhor quer dar o repouso a você, ó alma, ó ovelha do Senhor. Hoje o Senhor quer fazer um concerto contigo, fazer você entender que você repousará naquele grande dia, recebendo a promessa do Senhor na tua vida. Mas para que isso aconteça, para que você entre no celestial país, não basta só o passaporte. Porque isso aqui, ó, serve só no Brasil. Serve só no Brasil. Claro, país da América Latina aqui, mas serve só aqui. Se eu for para os Estados Unidos e aqui dentro não tiver um carimbo dizendo que eu posso entrar carimbado, quem crer e for batizado será salvo. Primeira coisa, a tua crença é o principal. Aquele que crê, o Senhor fez uma grande obra. Mas ao estar ligado no corpo de Cristo, que é a igreja, e só é possível existir igreja, eclésia, tirados para fora da religião que oprimia, da religião que impunha seus mandamentos. Mas está escrito lá em Colossenses: havendo riscado a cédula que consistia em ordenanças e mandamentos, cravando-os na cruz. Ó insensatos gálatas, por que vocês insistem em viver em rudimentos fracos e pobres que nem vós, nem vossos pais foram capazes de cumprir? Mas Cristo é mediador de novo concerto, de novas promessas, a qual a lei estava enferma e não conseguia levar, conduzir à salvação. Portanto, Deus deu o seu unigênito Filho para a remissão dos pecados, porque não conseguia mais sangue de bodes e carneiros pagar pecados. Na verdade, nunca conseguiu. Mas a lei era a sombra das coisas vindouras. Mas Cristo é a imagem real das coisas. Quando nós vimos Abraão sacrificando o seu filho, era como a imagem, uma sombra. Mas vindo a posteridade, nós não estamos mais debaixo de Aio, tutor. Porque mudando-se o sacerdócio, é necessário que haja mudança da lei. E se a lei mudou, nós não estamos mais debaixo do sacerdote araônico de Arão, mas estamos debaixo da ordem de Melquisedeque, cujo sacerdote é Jesus Cristo. E ele, tendo se apresentado uma única vez, de uma vez por todas, derramou o sangue do cordeiro. Olha lá, o cordeiro que Abraão disse: onde é que eu vou? Quem é que vai ser o holocausto? Isaac disse: pai, onde está o cordeiro? Deus proverá o cordeiro. E a lei apontava já como uma sombra a imagem do grande filho que seria dado por cordeiro que tira o pecado do mundo. Por isso que na missa o padre pergunta: eis o cordeiro que tira o pecado do mundo. E a igreja: ele está no meio de nós. Porque está escrito: o verbo era Deus, e o verbo estava com Deus, e o verbo habitou entre nós. Portanto,
receba a palavra do Senhor. Não endureça nessa noite o teu coração, porque numa simples live, o Senhor entra dentro do teu celular, manda a tua angústia embora, e para aqueles que sabem dentro de si, carece fazer o conserto, porque Cristo, com aproximadamente 30 anos, obedeceu ao conserto. E hoje eu te pergunto, como é que foi o batismo do Senhor Jesus? Foi com uma aguinha na cabeça? Aos 8 dias de vida? Não. Se você nunca leu, mas no mínimo um filme cristão você assistiu, e o batismo do Senhor foi por imersão. João Batista não queria batizá-lo, mas se aproximou uma pomba. Brilhou, resplandeceu a glória de Deus. Os anjos bradaram do alto: eis aí o meu filho amado, a quem me comprazo. O Espírito Santo de Deus confirmou. O Filho se fez carne, habitou entre nós. Não tinha nele pecado, nem culpa, nem mancha, nem mácula, mas cumpriu a profecia de Abraão. O Cordeiro que seria expiado por nós, o seu sangue vertido como mudo ao matadouro, não reclamou, mas ao Pai disse: Pai, perdoa, porque eles não sabem o que fazem. E ainda olharam nas suas mãos aquela profecia que dizia: que feridas são essas nas suas mãos? Como diz lá em Isaías: feridas são essas que foram feitas na casa dos meus irmãos. Mas quando os meus irmãos me desampararam, viraram as costas para mim, não olharam, não me receberam, não souberam ouvir a voz do Criador, permaneceram nas tábuas de pedra, rejeitaram a pedra de esquina, mas veio o Salvador, e eles não receberam ele. E o Senhor olhou para os gentios, olhou para nós que não tínhamos direito de receber a salvação. Somos bem-aventurados, irmãos, porque recebemos o Cristo. Você é uma bem-aventurada, um bem-aventurado, porque dentro de você, o Senhor te constituiu templo do Senhor, e através de ti, o Senhor Jesus derramou seu sangue, ungindo o templo, colocando as tábuas da lei, porque no passado as tábuas eram guardadas dentro da urna, que era chamada Arca da Aliança, e dentro da arca havia os 10 mandamentos, as duas tábuas da lei, e havia a vara de Arão, e havia o maná do céu. Mas o que é isso? O que é a arca hoje, irmão? A arca é o teu coração, e dentro do teu coração, cumprindo a profecia que naquele grande dia imprimiria as leis no nosso coração, nas tábuas de carne. E os irmãos acreditam que até hoje nós guardamos os 10 mandamentos? Nós não temos outros deuses diante de nós? Nós não fazemos para nós imagens de escultura? Não nos prostramos diante delas? Não prestamos culto? Não veneramos imagens? Porque a palavra condena. Não é porque a religião diz, porque a igreja manda, porque a doutrina ensinou, não. A palavra de Deus, lá no passado, aonde o dedo de Deus, irmãos, a importância das tábuas, a importância dos mandamentos é tão grande, que a única parte, os irmãos sabem disso, a única parte em toda a palavra de Deus que foi escrita pelo seu dedo, as duas pedras. E nessas pedras não terás outros deuses diante de mim. Mistério, um recitativo aqui dentro. Timóteo 2: que seja idôneo para também ensinar os outros. Meu Deus amado, Deus é bom. Glória a Deus, aleluia. Bendito é teu nome, Senhor. Não faça para ti imagem de escultura. Nem de nada que esteja nos céus. Nem de nada que esteja na terra. Nem de nada que esteja abaixo da terra. Ó mistério. E nem de nada que esteja debaixo das águas. Aleluia! Debaixo da terra. O que é que acharam aí debaixo de um rio? Aleluia!
mais 6, 7 mil anos atrás, um homem cheio do Senhor se deixou ser usado porque foi escolhido pelo Rei da Glória para subir um monte e deixou aquele povo no pé do monte. E mesmo vendo grandes sinais, vendo maravilhas, tendo visto, aleluia, o mar se abrir, todos os sinais que o Senhor mandava, matando reis da terra, enviando as pragas do deserto, enviando maná do céu, mas ainda assim, quando o homem desceu do monte, tinha se corrompido de novo e já estava adorando o bezerro de ouro. Irmão, que palavra difícil, né, irmão? Santo. Mas o povo voltou para adoração de imagem, porque o povo preferia um Deus que dava para ver e não tinha mais os deuses do Egito. Então o que que eles fizeram? Reuniram as vaidades do povo, as vaidades do povo, reuniram as vaidades do povo, reuniram num único metal, todo ouro e prata, todo ouro, aleluia. Tem mistério aí. E com toda a vaidade do povo, Araão fundiu e fez um boi, um bezerro. E através da vaidade do povo, o povo dançou a primeira quadrilha. Olha o mistério aí. Olha o mistério aí. Aleluia. Crente pode em festa de São João, festa junina? E se reuniram num grande círculo e dançando a pandeiros e tambores, e cantando, batendo palmas, girando ao redor de uma fornalha, de uma fogueira, ao redor daquele bezerro que fora fundido pela vaidade do homem, que mesmo saindo do Egito carregou sobre si as vaidades, carregando seus ornamentos, seus anéis, seus peitorais, carregando sobre si toda a vaidade daquele povo que um dia não teve vaidade, mas vivendo 400 anos de escravidão no deserto, vivendo sobre a mão e o regimento de um faraó, saiu do pecado, saiu da idolatria. Mas será que a idolatria e a vaidade saíram do coração do povo? Porque mesmo Deus fazendo todos os milagres, abrindo o mar, enviando até meteoros do céu, fazendo enfermidades, fazendo, aleluia, santo é teu nome, fazendo todas as sortes de milagre, de obra, mas Cristo disse aquele dia para Tomé: bem-aventurados sois vós que, mesmo não me vendo, mesmo não tocando nas minhas feridas, creram na minha palavra e que eu haveria de voltar, aleluia, bendito o Criador, aleluia. Aleluia. Grande é teu nome. Vocês estão entendendo, irmão, onde que o Senhor quer chegar com isso? Olha os caminhos que o Senhor faz na nossa vida para nos entender que tem coisa que passa sobre nós e vai entrando, nós vamos nos enganchando como se passássemos por uma grande cerca de arame farpado, vamos grudando, vamos juntando como um ímã, carregando coisas que não são daqui, não são, não são de nós, porque nós na verdade somos seres espirituais, passando numa experiência material, uma vivência, um período de tempo nessa baixa terra, para que um dia possamos voltar para onde nós fomos enviados, porque naquele grande dia o Senhor soprava nas nossas narinas, naquele primeiro homem, para que pudéssemos habitar nesse corpo tabernáculo de carne feito de barro, mas ao pó um dia nós vamos voltar, mas aquilo que é pó fica na terra, mas tem coisa que não é da terra, tem coisa que é do céu. E quando é do céu, o Senhor chama para si. Quantos de nós, aleluia, quantos de nós não entendemos
a nossa passagem aqui na face de terra, nessa baixa terra, a qual temos que passar, e fomos chamados para uma grande obra, e o povo de Deus tem que ser povo diferente, povo zeloso, de boas obras, não pode estar igual ao mundo, não tem que estar pintado, não tem que estar carregado do mesmo ouro que aquele dia, um dia foi usado para fazer um Deus. Aonde está o teu Deus? Aonde está o teu coração? Aonde tiver o teu tesouro, ali está o teu coração. Você está firmado na rocha, que é Jesus Cristo? Então deixa que na noite desse dia o Senhor entre na tua vida, no teu coração, e comece a fazer uma obra de transformação. Porque se tu és vaso de honra, serás vaso que o azeite vai cair do céu. E quando o azeite cai dentro do vaso, ele não pode ter mais nada, nem mancha, nem mácula. Às vezes precisa passar uma bola de fogo dentro do vaso para ungir, para tirar toda a impureza, tirar toda a coisa, toda a prova, toda a tribulação, e aquilo que você mesmo colocou dentro de você. Mas deixa que o sabão do lavandeiro passe na noite desse dia, numa simples transmissão de um celular, que muitas vezes foi até porta para que você se desagradasse, desagradasse a presença de Deus, vendo aquilo que não é do agrado. Viu, Wagner? Quantas vezes você não conseguia nem orar, mas a Pai bendito e santo, aleluia, nas madrugadas você, em vez de buscar o Senhor, buscava filme de terror, buscava comédia, buscava tanta porcaria que não enchia o teu coração. E como é que você não queria cair em depressão? Como é que você não queria deixar de sentir a minha presença? Porque quando você colocava para dentro, aleluia, santo, quando colocava para dentro aquilo que não é pão, aquilo que não é meu, tem tanta coisa que te rodeia, que bate na porta do teu coração e vendo a casa vazia. Ou seja, se o meu espírito não estava habitando, se porções do meu espírito deixaram de habitar dentro de você, é por isso que muitas vezes você permitiu que entrasse a depressão, a angústia, o espírito da morte tentando te tomar pelas madrugadas, buscando pessoas e soluções pela madrugada para te tomar o teu sono. Aleluia, mas eu tenho enviado meu anjo. Aleluia, aleluia, santo, bendito. Cada vez que você abre a tua porta, cada vez que você abre a tua porta do teu coração, para que aquilo que não é pão, aquilo que não é do céu, aquilo que não foi Deus que te prometeu, que você entra na tua vida e coloca abrindo as portas da tua alma, e você reclama comigo, dizendo: Senhor, eu não consigo mais caminhar. Na verdade, você mesmo se colocou nessa prova, porque, meu Deus, glória ao teu nome, não gasta o teu dinheiro naquilo que não é pão. Aleluia! Bendito é o nome do Senhor, bendito o Criador, aleluia! Santo, glória ao nome do Senhor. Mas bem-aventurado é você que permite o trabalhar do Senhor na tua vida, que deixa o Senhor entrar no teu coração e fazer morada. Mas aquele dia Moisés desceu do monte e se assustou, porque o povo dançando uma quadrilha, batendo seus tambores, batendo seus pandeiros, dançando em círculos ao redor do bezerro de ouro. Aleluia! Porque trouxeram as marcas, as marcas da vida do passado. Na noite desse dia, o Senhor te pergunta e me pergunta: será que você não está tentando dar uns choques, irmão? Será, irmã, que você não está tentando dar uns choques no velho homem, que deveria ter ficado enterrado nas águas do santo batismo, que simboliza nosso conserto com Deus, ou seja, participando da sua morte? Porque se somos participantes da sua morte, também, por certo, seremos participantes da ressurreição naquele grande dia. Aleluia! Bendito é o Criador, porque se Cristo vive em mim, não vivo mais eu. Aleluia! Mas Ele vive em mim, e se a sua lei está implantada nas tábuas do meu coração, a minha carne, ainda que grite, ainda que me mande fazer a direita e a esquerda, querer beber, querer usar, viverei a vida do passado. Na verdade, se Ele habita em mim, não adianta nós falarmos em língua,
Não adianta profetizar. Não adianta, aleluia, usar tantos outros dons. Se o primeiro dom não estiver dentro da nossa mente e no nosso coração, que chama domínio próprio, hoje o Senhor nos chama para santificação, jejum, oração, comunhão. Porque nós acabamos de falar do sumo sacerdote. Meu Deus, onde vai chegar isso aqui? Senhor, que mistério isso aqui, meu Deus. Hoje o Senhor veio para fazer uma transformação, e sabe por que tem tanto choro? Porque alguém, aleluia, bendito é o nome do Senhor, quando o bebê nasce, o bebê chora, e se às vezes ele não chora, médico dá umas palmadinhas para que ele venha chorar, para que aí o médico saiba, tá tudo bem, vai ficar bem, mãe, pai, tá tudo bem. Mas se o bebê não chora, se o bebê não dá sinais, se o bebê não grita, ai, que preocupação, ai, que dificuldade, o que que tá acontecendo? Você aceita chorar mais um pouquinho? Se aceita mais um pouquinho na presença de Deus, aleluia, bendito, aleluia, santo, glória, santo, aleluia, grandioso, aleluia, glória ao nome do Senhor. Hino 280 na comunhão. O sepulcro eis que triunfante.
sepulcro não mais o acharam, pois da morte fora vencedor. Só um anjo elas encontraram, que lhes disse: segui a Jesus, buscai. Apóstolos apresentou-se, eles disse: seja em vós a minha paz, que a paz de Deus seja contigo. A tristeza em gozo transformou-se, pela sua aparição verá. Senteis lá de Jerusalém, revesti-vos, quero Pai do seu poder. Minhas testemunhas vós sereis também, e ao fim virei vos recolher. Aleluia! Aleluia, Senhor! Bendito é o nome do Senhor, aleluia. Hino 285, Inário 4, 285. Aleluia. Pozinha. Aleluia, Senhor. O nome do Senhor Jesus de Maéria vai ser apresentado. Santo. Aleluia. Pecado e no erro eu vi.
Jesus. Irmã Daniele do Amazonas, que Deus te abençoe e que o Senhor venha com providência na tua cidade, na tua comum congregação, e principalmente te dê uma injeção de ânimo para que o teu glória seja manifesto dentro da congregação e que através de ti o teu dom manifesto seja alimento para muitos que estão fracos, porque você se achava tão fraca, sem força de congregar, desistindo, mas o Senhor entra na tua vida com providência. Tem alguém que precisa do teu glória, tem alguém que precisa do teu aleluia. Mas irmão, não é só Deus que precisa. Sim, mas tem alguém que olhando para você, como Paulo diz, sede meus imitadores, como também eu sou de Cristo. Poderoso é o Senhor para entrar na tua vida, através do teu glória almas vão descer as águas, através do teu testemunho, através da tua aleluia, do cantar de hino, da tua oração, o Senhor entra naquele lugar para uma obra e o nome de Deus é glorificado. Aleluia, santo é teu nome, bendito é o Criador, aleluia, bendito é o nome do Senhor, aleluia, Senhor, glória a Jesus, bendito é o teu nome, santo, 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 santo Deus. Hino 262, meu Deus, Senhor, que hino pesado, Senhor, aleluia, Senhor, glória a Jesus. Da live não muda, aleluia. Irmã Célia, se prepara, irmã Célia, aleluia. Vai ser pequena a tua casa, irmã Célia, aleluia. Glória a teu nome, aleluia. Santo é teu nome, Senhor, glória a Jesus, aleluia. Santo é teu nome, Senhor, glória a Jesus. Santo, santo é teu nome, Senhor. Aleluia, santo é teu nome, rei da glória, aleluia, glória ao teu nome, Senhor, aleluia, Senhor. O fim de tudo chegará, ouvi pecadores, só Cristo vos perdoará e vida. Desprezei.
pregar pra você. Santo Deus. Segredo aí. Aleluia. Irmão Gabriel, não tem condição, meu irmão, pregar pra você. Santo Deus, rei da glória. Quem sou eu, irmão? Meu Deus. Se disseminou um pensamento aí fora de que você não precisa de religião. E esses pensamentos circundaram a sua cabeça. Alguém? Meu Deus, meu irmão. Deus é testemunho, irmão. Aleluia. Tenho orado por vocês, irmão. Falei com a avó, do nada. Wagner, aonde está? Aleluia. Aonde está o irmão Gabriel? Aonde está a esposa dele? Você não falou mais, não ligaram mais. Eu falei, vó, não sei, mas vamos orar a Deus. Deus abençoe vocês, que Deus guarda. Que possa dar força de reconstruir, recuperar o carro, viu, irmão? Irmãos, vai se disseminando como uma doença, um sentimento... Espalham por aí, irmãos, que vem aí uma nova onda de novos religiosos desigrejados, em que as pessoas disseminaram a ideia de que você não precisa ter uma religião, uma igreja, um lugar para congregar, para ser crente, para ter Deus, para Deus te abençoar, para Deus te guardar. Mas eu falo sem medo de errar, irmãos, isso aí é totalmente fora da palavra de Deus. Eu estava falando sobre esse assunto aí, e você firma na comunhão, porque eu só vou colocar o celular carregar aqui, você não perca a comunhão, viu, irmãos? Glória a Jesus, aleluia. Esse sentimento que disseminaram aí fora, de que não precisa de tá congregado numa religião, dentro de uma igreja, para você ter comunhão a Deus, isso aí é mentira, uma mentira disseminada pelo diabo. A própria Igreja Católica ensina sobre isso. Não há salvação fora da igreja. Na verdade, o que ele quer dizer? Que se o povo, se a ovelha não tiver ligada no corpo de Cristo, nas suas juntas, medulas, bem organizada, no corpo sacerdotal que Deus mesmo formou para a eclésia, os tirados da religião e colocados naquele movimento que era chamado movimento dos nazarenos, ou a seita dos nazarenos, que eram assim chamados nos primeiros séculos da igreja. Então existe o manual do cristão e existem os princípios básicos que a igreja escreveu lá no princípio, onde está escrito assim: ninguém faça nada aonde não tiver o bispo. Isso foi Inácio de Antioquia que escreveu. A tradução de bispo é ancião, é a mesma coisa. Quer dizer, o povo só poderia se reunir, claro, em casa você pode servir a Deus também, pode fazer reunião familiar, mas o que isso significa? Que a ordem da eclésia, dos que foram tirados, é uma palavra, né? Uma palavra grega, foi tirada. O povo que foi tirado da religião e foi colocado na seita dos nazarenos, porque era assim chamado o movimento dos cristãos, eles deveriam se reunir, e ao momento de estarem reunidos, onde dois ou três tivessem reunidos, quer dizer, não precisa ter dois ou três, não é literalidade isso. Um exemplo: onde dois ou três estiverem reunidos no meu nome, ali eu estarei. Na comunhão dos membros do corpo de Cristo, em que ele é o cabeça, tendo colocado para o fundamento servos, os bispos, anciães, enfim, presbíteros, diáconos,
seu corpo organizado? O que que é? O que que são o ministério? O que que é o ministério representando o corpo? Se Cristo é a cabeça, o que que são os outros? O que que é o bispo, o ancião? O que que são os cooperadores, diáconos, presbíteros? As juntas, as ligaduras, a medula, ancião, bispo, e Cristo é o cabeça. Então, meu irmão, minha irmã, tem se disseminado por aí uma história não bíblica e nem da tradição, em que as pessoas podem ser autossuficientes, como ovelhas desgarradas. Eu tenho meu Deus, eu tenho a minha religião, eu não preciso estar dentro de uma igreja todo dia para servir a Deus, porque eu tenho a minha fé, faço minhas orações, e eu não preciso de estar lá de terno e gravata, com a Bíblia debaixo do braço, ou na missa, fazendo a comunhão todo dia, me confessando todo dia, prestando reverência, fazendo confissão, não preciso de nada disso. É aí que está. Porque algum engraçado, servo do diabo, tem disseminado sementes malignas, e o teu coração e nosso coração é terra fértil para a vida, porque nós somos sedentos de água viva. Porque um dia, ao chegar no pé de um poço, com sede, cansado, com calor, o Senhor encontrou uma mulher. Mulher, dá-me de beber. Você, judeu, falando comigo? Se bem soubesse quem é este que vos fala. Você não tem nem como tirar água e está me pedindo para dar água. Você é judeu. Judeu não fala com samaritano. E agora nosso pai disse que nós deveríamos adorar nos montes e vocês dizem que é aqui. E agora? Em verdade, nem nos montes, nem em Jerusalém, Israel, aonde quer que seja, os verdadeiros adoradores adorarão em espírito e em verdade. Só que tem uma coisa: o corpo de Cristo só pode ter comunhão. O que é comunhão? Ligação. Só pode ter comunhão com o corpo de Cristo aquele que come do seu corpo, participando das suas aflições, lembrando da sua morte, que recebeu sobre si as nossas aflições, o nosso pecado, nossas angústias, sobre si levou no seu corpo, sofreu as nossas aflições. Só pode ter comunhão com o corpo de Cristo. Cabeça é Ele, aquele que toma do cálice do seu sangue, que é o símbolo da sua aliança, o sangue do Cordeiro que tira o pecado do mundo, que nos justifica diante da lei, que pela lei nós devemos morrer, porque se infringimos a doutrina sabática, nós temos que ser apedrejado. Se falamos o nosso próximo falsamente, nós temos que ser apedrejado. Se há adultério, tem que ser apedrejado. Se vestimos roupas de vários tecidos, temos que ser apedrejados. Se tocarmos no corpo de um animal imundo, ficamos imundos e devemos nos lavar no tanque. E até o fim do dia, no pôr do sol, estamos imundos. Mas aquele que removeu as leis, os mandamentos, as regras, que de alguma forma contra nós era contrária à inimizade que a própria lei impôs conosco e com Deus, porque Deus é santo e três vezes santo, aquele mesmo, pondo certeza, aleluia, grande Deus, poderoso é o Senhor na nossa vida, Deus é bom, aleluia. Aquele mesmo que foi justificado
desfez a inimizade, se tornando aquele que pagou toda a nossa dívida. Somos mais do que vencedores. Então, amados, para que possa existir igreja, é preciso haver reunião, é preciso haver comunhão, é preciso haver organização daqueles templos que dentro do seu coração, do seu templo, detém em si a lei de Deus. E na comunhão dos santos se reúnem ao nome do Senhor Jesus, elevando a oração a Deus, nosso único mediador entre Deus e os homens. Aleluia. Glória a Jesus. Irmãos, eu não sei o que aconteceu. A live está travada para mim. Não perco a comunhão. Eu vou encerrar essa parte. Nós damos continuidade numa curta live de encerramento, tá bom? Porque travou aqui, eu não sei o que está acontecendo. Tá bom? Nós damos continuidade nesse assunto com a ajuda de Deus. Tá bom? Deus abençoe. A você que assistiu até aqui, meu muito obrigado. Que Deus te abençoe. E que a paz de Deus esteja no teu coração todos os dias da tua vida.